você toda, te chupava toda, hein? Mama minha rola, tá piranha. Mama mesmo, bota aí pra fora que eu vou chupar teu pau agora. Quê? Bota pra fora que eu vou chupar agora. Tá gravando? Tá gravando? Então grava ela, me mamando. Ai, eu só tenho 15. Foda-se. Me mamando. Foda-se. Me mamando. Vou fuder pra caralho até meu pau da game hoje. DJ Vit do PC. Manda pras cachorras. Ele te come, depois olha lá fora. No PC é assim, o Vitinho não é comum. Ele é um perigo. É um soldado perigoso. Joga essa putranca pra tropa dos 1-2-1. Joga essa putranca pra tropa dos 1-2-1. Joga essa putranca pra tropa dos 1-2-1. O PC é assim, os moleque não é comum. Joga essa putranca pra tropa dos 1-2-1. Joga essa putranca pra tropa dos 1-2-1. Nós é bandido e não dá mole não. Nós é bandido e não dá mole não. Vai, nós mostra o pentão. Mete pica nas piras e mete bala nos alemão. Vai, nós mostra o pentão. Mete pica nas piras e mete bala nos alemão. Vai, nós mostra o pentão. Mete pica nas piras e mete bala nos alemão.